Bom dia, meus amigos. Bom dia, minhas amigas. Quarta-feira chegou. Hoje tem vídeo no canal do Gilmar do Projeto Jaíba Lopes. Bom dia para você que tá chegando aqui, caindo aqui de paraquedas, você que mora em São Paulo, que tá morando fora de Minas Gerais e que tá vendo o meu vídeo aí. Pessoal, já é dia de colheita aqui no sítio. Alô, meu amigo Marijiba. Olha o maxixe aí, gente. Esse maxixe aqui não é do cabeludo, não, hein? Aqui é maxixe do lombeado. Porque ele é cheio de lombinho. Quarta-feira abençoada para todos vocês. Colheu ontem aqui esse maxixe para mandar para Monte Azul. Vai lá para a feira de Monte Azul para ser vendida amanhã. Hoje chega lá. Amanhã de madrugada chega lá para vender amanhã. Maxixei, colheu ontem à tarde. E eu comecei o vídeo hoje gravando com o celular, pessoal. Aquele abraço para todos meus amigos aí. Pena que. Olha lá, pessoal. Olha a lua tá. O sol tá vindo rasgando ali. E a lua tá entrando, minha gente. Olha aí, ó. Os pezinhos de milho. A lavoura aqui tá conjugada: milho e feijão. Feijãozinho, galera. Gravando com o celular hoje de manhãzinha, pessoal. Postar um vídeo aí na quarta-feira. Por favor, meus amigos, me ajuda a chegar ao segundo K. A minha meta aqui é o segundo K e visualização nos meus vídeos. E a lua, pessoal, tá amanhecendo. Agora são 6 e poucas da manhã e os galos tá cantando. Aqui é uma área de feijão. Pensa numa lua linda. A lua vai entrar lá, né, pessoal? Vai esconder lá. Como aqui não tem monte, a gente consegue ver a lua até ela esconder lá atrás de Itacarambi. Ali tá no sentido da cidade de Itacarambi, pessoal. Deus abençoa cada um que vai ver meu vídeo. Dá uma força para mim. Deus abençoa grandemente a vida de vocês. Então, pessoal, aproveito também para fazer uma caminhadinha de manhã, né? Para fazer uma caminhadinha de manhã, pra esticar os nervos aí, dar uma circulada aí no sangue. Já aproveitando aqui no meio da roça, respirando um ar puro. Aqui que é onde que a gente colhe os maxixos. Tem maxixe, tem milho, tem abóbora, tem melancia, tudo plantado aqui nesse meio. Cara, a lua tá muito linda, é muito lindo. A lua tá lá exuberante. E o sol tá clareando o sertão norte mineiro, pessoal. Vocês que moram, que é de Minas Gerais, que mora fora de Minas Gerais, mora em São Paulo aí. Um abraço para meu amigo lá de Verdelândia, que mora aí em São Paulo. Ele já apareceu, né, em alguns vídeos, em alguma live. Você que mora em outros local aí, que vê o vídeo aí, que conhece Minas Gerais, que conhece o Projeto Jaíba, ou se você é um morador aqui do Projeto Jaíba e vê o meu vídeo, faça um comentário aí. Meu sonho é chegar pelo menos uns 500 inscritos só aqui do Projeto Jaíba, pessoal. Vou fazer um trabalho aí de divulgar os local de lazer aqui do Projeto Jaíba, que tá tudo parado, né? Campo de futebol, tá tudo parado por causa da pandemia. Aqui é o final da nossa terra, do nosso pequeno sítio. Ela é todo cortado de estrada. Mais uma vez, veja a lua lá embaixo. Pra cá a estrada. Ali é a casa onde é que a minha irmã morava. Mora. Olha a claridade aí, pessoal. E aqui é uma área que tá parada. Tá pra vender aqui. Opa, Mangangá! Bicho gosta de luz, né? Tem uma área aqui do vizinho aqui. A mesma terra, do mesmo jeito, do mesmo tamanho.
para ser vendida. Uma terra aqui, essas terras nossas aqui só não é boa para plantar banana, porque ela é muito arenosa. Mas as demais culturas que não seja banana, dá de tudo. Milho, feijão, tomate, melancia, nem se fala. Batata doce, feijão. Também não é boa para criação de gado, para capim. Essa área aqui tem um capim aqui, ó. Cara, e lá vem clareando, sertão norte mineiro está clareando. A intenção de hoje não é mostrar uma imagem bonita, mas é falar. Para limão é bom, só não é bom para banana, para plantação de capim, sai o capim. Mas como é uma terra de areia muito, muito arenosa, depende muito a molhar muito, que fica caro, acaba ficando caro, né? Você gasta muito com água para manter o capim, mas para limão, para qualquer tipo de cultura, desde que não seja. A lua vai esconder atrás da matinha lá, assim que o sol rasgar o sertão norte mineiro ali. É boa para macaxeira, boa para aipim. Tem um pessoal do Espírito Santo aqui plantando inhame. Mas eles não plantam nessas áreas aqui, porque essas áreas aqui são áreas irrigadas, pequeno produtor de 5 hectares. Hoje vai arrancar a macaxeira aqui. Vou ver se eu espero a galerinha chegar para me terminar esse vídeo. Uma olhada aí. Vai arrancar a macaxeira aqui hoje. Então, tem essa terra aqui para vender. São 5 hectares de terra. Da mesma terra que vocês viram a cultura nossa ali. Tá tudo seca aqui porque não tá plantando nada aqui. Tava arrendado e o arrendador acabou de entregar. Então ele tá querendo 100, 105 mil reais pro cara assumir umas dívidas que tem. Ou então 80 mil reais para ele entregar a área pro cara quitada. E dá no mesmo, né? Você pagar os 106. Ou o cara assumir as contas, né? Porque tem uma conta lá na empresa de água. Uma taxa lá de ocupação que tem que pagar. Tá em torno dos 25 a 30 mil reais. Se você não vender a terra e ficar com ela pro resto da sua vida, essa conta fica lá parada. É o K1. É a água que você consome aí. Uma taxa que eles inventou lá. Então, se você nunca vender e ficar para sua família, se ficar para sua família a terra, esse K1 nunca vai ser. Você fica lá com ela, com essa dívida lá. O dia que você querer vender essa terra, as estradas aqui é toda cascalhada, é tudo cortado aqui. Se você olhar no mapa aqui do projeto de aí, você vai ver que é tudo cortado. Então, sobre o K1, o dia que você resolver vender a sua terra, essa conta ela tem que ser quitada. Ou então negociada com o novo comprador da terra. Não tem jeito de você livrar dela. E aqui todo mês é descontado uma taxa aqui das áreas irrigadas no valor de 200 e poucos reais. Eu não sei precisamente. Essa taxa é uma taxa inventada pelo conselho de administração aqui do projeto Jaíba, de irrigação aqui. O DIJ, o Distrito de Irrigação aqui de Jaíba. Essa taxa começou com cento e poucos reais e está quase em 300 reais. É um dinheiro que eles inventou aí para tirar dos pequenos produtores que já é massacrado. Olha aqui, pessoal, as batatas doces e a roça. Aproveitar a claridade do contrário aqui agora, né? O sol tá vindo de trás de mim. Aqui é a beirada da roça. Sempre beira de roça é. Ah tá, eu tenho que mostrar uma coisa pra vocês lá perto. Isso aqui tem que arrancar o mato tudo na mão, ó. Ixi, quebrou, tá seco aqui. Isso aqui é um maroto. Ele é terrível. Já tá quase encementando. Eu vou descer pra lá pra me mostrar pra vocês uma diferença lá. Causada por uma um veneno que bateu para matar o mato, para não deixar o mato nascer na lavoura da batata doce.
Nós estamos com 10 minutos e pouco. Acredito que a minha internet não vai conseguir postar esse vídeo. Eu quero postar ele do jeito que está sendo gravado, para não ter maquiagem nem ter nada. Quero postar um vídeo grande. Tá chegando o final do mês de maio, pessoal. Tá chegando aí meu aniversário. Ali as abóboras que eu falei para vocês. Eu vou andar pelo meio aqui agora, para me mostrar os pés de abóboras e os pés de melancia que tem lá na frente. A lua tá se escondendo, não dá para ver a lua mais. Não dá para ver mais a lua. Quando você vira para cá, claridade. Quando você vira ali a lavoura de feijão, tá já na bem adiantada. Aqui já tá tudo bem adiantado, já tá tudo na bajada. Tem florada ainda em cima, vai vingar algumas flores ainda. Mas aqui já tá bem adiantado já o procedimento aí. Tudo de canivete, mas fala que ela tá de canivete, pois é as vagens, baixo. Eu vou descendo lá pro rumo de casa caçar o café. Quero agradecer cada um amigo que está aí vendo meus trabalhos. As inscrições minhas caiu bastante. Tá caindo. Mas graças a Deus, cada um que está chegando só tem a agradecer. A meta é chegar ao 2K até meu aniversário, que é no dia 15 de junho. Bater esse 2K, segurar a pessoa no vídeo é uma das coisas que mais tem maltratado o meu trabalho aqui na plataforma. Eu tenho um vídeo aí de caçando tatu canastra com cachorro pastor alemão. Esse vídeo está chegando aos 8 mil visualizações. Tem um ano de vídeo, vai fazer um ano agora em julho. Mas o tempo de retenção lá é de poucos minutos, poucos segundos. Então, o que eu vejo, canal exemplo para mim é Renato TW lá de Goiás. Você vê os vídeos dele, parece que não tem visualização. Ele tá quase chegando no seu 5K. Ele já é monetizado. Ele nunca fez uma live. Eu nunca vi o comentário dele na live. Então eu tô falando assim porque a gente fica igual louco de live em live. E bota link. E vê o vídeo 5 segundos. E não sei o que. E não sei o que. Não tô falando de quem faz live que tá errado. Você faz o que você gosta. O que você gosta de fazer, você nunca deve parar por nada e nem por ninguém. Outro cantinho que eu quero é falar aqui. Meu amigo Drone Maranguape. Ele bateu o seu K. E ele fez umas lives agora depois que ele bateu o K dele, né? O foco aqui é ser um criador de conteúdo para a plataforma. Tudo bem, se você quer fazer live dia e noite, pode fazer. A câmera tá aí. O patrão deu a opção de você fazer as lives. Por que não fazer as lives? Tudo bem, tô falando assim, que tem gente que nunca fez live, é monetizado e tem um tempo de retenção bom, legal. Está rinchando cavalo. Burro tá urrando. E eu tô falando com vocês. E o motoqueiro vai rasgando ali para ir trabalhar. Então, tem uns canal que nunca fez live, eu nunca vi eles participando de nenhuma live. Tudo bem. A live da amizade tá aí, é uma opção que a plataforma dá. Vamos fazer a live. As minhas lives, ninguém vê a minha live. Nunca consegui bater um pico de 12 pessoas e segurar. Às vezes chega 5 pessoas e sai com poucos segundos de live. Pessoal, o foco aqui hoje não é a imagem perfeita, é a minha voz falando o que eu tô vendo aqui para vocês. Aqui a água fica empoçada em alguns locais. Eu vou mostrar para vocês ali uma diferença entre uma batata doce que tem mais de 15 dias diferente plantada uma da outra. Por que que ela tá diferente? Porque bateu um veneno para ela não
para o mato e não nascer, para abafar o mato, ele não nascer, ele ficar neutralizado dentro da terra e não sair. Aqui a rede mestre, toda de alumínio, e a autorrigação aí é fixa, mas antes aqui nós tinha que mudar. Molhava uma hora no ponte e mudava. Hoje em dia está tudo automatizado, quase tudo. Mais precisamente, 2,5 hectares são automatizadas e o restante dessa área nossa aqui está quase toda automatizada. Não está automatizada, mas está. Liga manualmente, mas melhorou da época que a gente tinha que mudar ponto por ponto. Então aqui, pessoal, vamos focar aqui no local. Essa área de batata aqui, quando plantou ela é mais, aquela lá é mais nova, uns 15 dias. A diferença, dá já de ver no alto aí. Vou mostrar bem baixinho. Aqui foi batido um inseticida aqui. Não é inseticida, inseticida é para inseto. Foi batido um veneno aqui para matar o mato. Meu, aqui tem bilhões e trilhões de mosquitos no meu pé da orelha. Então, olha a folha dessa batata. Ela é mais velha do que a outra, 15 dias mais velha. Olha para você ver, o veneno segurou o mato, mas também a matou, arrasou com a planta, né? Se vocês verem o tanto de mosquito que tá na minha cara. Eu falo de cara, não vou falar face nem rosto, né? Então, pessoal, é muito diferente você bater um veneno para segurar o mato. Dá para ver logo de cara aqui. 15 dias mais velha essa daqui, da minha mão para cá. E olha aqui. Aqui já tá na beirinha aqui, ó. Essa daqui, olha a folhagem. Olha o tamanho dessa folha aqui. E olha o tamanho dessas folhas aqui. Então aqui foi batido o veneno para a mata não pegar mato e aqui não foi batido. Dá para ver a diferença até no visual. Olha aí, para cá bateu o veneno para segurar o mato, para o mato não nascer, evitar de carpir, e aqui não foi batido o mesmo veneno. Então aqui todo mundo que veio aqui vê que é uma diferença enorme as folhas. Aqui ainda está na beira que o veneno pegou, né? Então, bater veneno para segurar o mato ajuda de um lado e lasca com o outro lado. Nós estamos com 18 minutos de vídeo. Agradecer cada um de vocês que tem me dado este apoio moral aí na plataforma, que faça comentário no vídeo, que faça crítica também quando tiver que fazer. Pé de limão aqui, tá? Isso aqui é um limão que já tá para ser arrancado. Ali, na verdade, o pé arrancou. Ali tem só um broto que saiu. Eu tô voltando aqui. Eu ia fazer um vídeo mostrando o pessoal da arranca da batata, da mandioca. Como esse vídeo estendeu muito, e hoje não vai ser o último dia que eles vão arrancar a mandioca aqui no sítio do meu pai. Então, eu vou deixar esse vídeo, encerrar ele aqui com 20 minutos. Não sei se Deus vai abençoar que ele vai para o ar. E hoje é isso que eu queria mostrar para vocês. Agradecendo a cada um, inscrito, seguidor. Meu amigo Aldair José aí de São Paulo, que sempre está fazendo comentário. Ele nem posta vídeo, mas ele nunca deixou de fazer comentário nos meus vídeos. Então ele é um seguidor. Meu diário aqui no sítio sempre está por aí. Cíntia de Goiás sempre está por aí. Os canal parceiro aí, pessoal. E eu peço um apoio para minha amiga Cíntia. Vai bater o carro primeiro do que eu, mas aqui não é a nossa rivalidade, aqui é só amizade. Então, pessoal, fica com Deus. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Que Deus proteja e ilumina. E vocês todos sejam muito felizes, pessoal. Antes de ser famoso na internet, seja feliz. Deixa Deus agir na vida de vocês. Pega a visão e Deus abençoe grandemente. Amém. E graças a Deus.